objetivo Echo. Tomamos o objetivo Delta. Objetivo Bravo. Objetivo Charlie. Granate raus! Perdemos o objetivo Bravo. Objetivo Echo. Objetivo Alfa. Para a área de combate.
diese Granate! Perdemos o objetivo Delta. Tomamos o objetivo Echo. Tomamos o objetivo Delta. Sentinela está disponível perto da sua localização. Munition! Nimm schon!
Estamos quase lá e nós temos a vantagem. Chegou. Está disponível perto da sua localização. Tomamos o objetivo Charlie.
nosso objetivo, Charlie. Delta. Ich werfe eine Granate. Tomamos o objetivo, Charlie. Perdemos o objetivo, Bravo. Scheiße, das ist nicht mir! Ich werfe eine Granate! Vorsicht jetzt! Granate! Fest raus, hoch zu! Jungs, ich werfe eine Granate! Granate ist raus, Köpfe runter! Granate raus! Tomamos o objetivo Delta. Estamos perdendo o objetivo Delta. Estamos ganhando. Essa granada. Objetivo. Perdemos o objetivo.
perdemos o objetivo Echo. Charlie.